Jeffrey, pode me fazer um sanduíche? Mas é claro. Agora você é o sanduíche. É, pode comer sua cabeça. Jeffrey, tá com algum problema? O senhor me roubou. Eu ia usar o dinheiro para jogar na loteria. O prêmio é de mais de 26 milhões de dólares. Puxa, dá pra imaginar como seria a vida com toda essa grana? Comprar o que quiser, dirigir vários carrões, jantar nos melhores restaurantes. Espera aí, eu não tenho vida. Isso não vai me levar a nada. Se me derem licença, vou fazer a única coisa que ninguém me proíbe fazer. Eu não sei não, Will. O Jeffrey dá muito duro pelo dinheiro. É. E nós temos tanto, e ele tão pouco. Agora teremos mais. É, isso é. Félix, eu vou responder 100 dólares por lemas famosos. A pergunta é, qual o lema dos três mosquiteiros? Ha, essa é muito fácil. Cremoso por dentro, macio por fora. Um por todos e todas por um. Certo, novamente. Eu não acredito que errou essa, Jeff. Até o Will acertaria e a única coisa que ele sabe ler é a caixa de cereal. É, mas pelo menos não sou do tamanho de uma. Se o senhor está tão confiante na minha falta de habilidade, que tal fazer uma pequena aposta? Digamos, 30 dólares? Falou. Agora a história. Qual o nome da mulher conhecida como a Dama de Ferro? Margaret Thatcher. Certa o que me resposta. Diz, Jeffrey? Muito quer bem. Duplicar a aposta? Por 200. A aposta é sua. É, que é muito dinheiro, mas... fazer o quê? E a pergunta é, quem é o presidente sul-vietnamita morto por seus generais em 1963? No Jim Jim. Ninguém? A resposta correta é No Din Din. Eu sou o máximo. Vamos ligar para a imigração? Que isso, para ganhar dinheiro? Que tristeza. Fazem qualquer coisa por dinheiro. Por que eles não perguntam aos pais? A categoria é história grega. E a pergunta final é: que civilização da Idade do Bronze surgiu por volta de 2.500 anos antes de Cristo? Eu sei. Civilização Minoan. A civilização Minoan. Correto. Opa, peraí. Parou. Tempo, calma aí. Para tudo. Suspende. Eu não tô entendendo nada. Peraí. Quer explicar? Hillary, como é que você sabia? Fácil. Jeffrey assistiu a fita o dia todo. Bem, eu vou até a loteria. Ah, quando terminar, desligue o vídeo e coloque a fita do programa no meu quarto. E eu quero acrescentar ha-ha e ha. Calton, sai logo. Ah, tá legal. Pra que o Jeffrey usou aquela fita, Will? Anda logo. Me dá o bilhete de loteria. Ah, valeu, olha a porta. Tem certeza que devemos fazer isso? Calton, qual é, cara? Ele tá com a nossa grana. Temos que fazer isso ou obrigá-lo a ouvir os discos da Yoko Ono.